Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o BiduCuff e galera, a gente está aqui começando mais um episódio do nosso Minecraft Survival. Então, se você gosta de Minecraft Survival que a gente continua trazendo todos os dias, já vai deixando aquele like aí, porque agora eu vou explicar para vocês como funciona o minigame. O Minecraft Survival é um minigame de sobrevivência: todo mundo terá 10 dias para se equipar e no último dia se enfrentar. Quem tiver a melhor estratégia e ficar vivo sozinho no mapa, vence. Agora que você já sabe como funciona, eu vou falar para vocês o que, é que a gente fez. Eu e o Afri fizemos essa Super Drill no episódio passado e conseguimos mais diamante para fazer outra Super Drill. Então o nosso objetivo aqui hoje, Afri, é encontrar o suficiente para fazer outra Super Drill e a gente ter mais minérios ainda. Então tá pronto? Porque hoje a gente não pode parar. Vamos, vamos. É aqui embaixo mesmo, né? É aqui embaixo. Vou cavar aqui, ó. Enquanto a gente vai iluminando, mano, a gente precisa de sete períodos, Afri. E eu preciso de tocha. Você tem tocha aí pra eu ir iluminando? Mano, eu tenho carvão aqui agora. Se você quiser que eu pego isso aqui pra você, ó. É que eu não tenho madeira. Olha lá, ó. <laughs> Pronto. O problema não é nem carvão, é madeira, entendeu? Ah, aí ferrou. Aí ferrou. O ideal seria pegar do, dos outros lá, né? Opa. Ah, Opa. Longe. Ah, é topaz, velho. Topaz, periódico vai ser complicado agora. Edu, A... eu tenho cinco periódicos, tá? Cinco? A gente precisa de sete. A gente vai sete. Já ajuda. Ó, mano. É muito fácil minerar com esses negócios, ó. Sério. Opa, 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 opa! Tem sete? Três! Três! Três mais cinco? Oito! Já dá? Já dá! Nossa, que bom! Que bom! Então vamos fazer assim, Afim. Ah. Como eu já te, eu tô pegando minério pra mim e tudo mais. Vamos fazer aquele esquema que eu falei. Pega a metadinha pra você. Vai minerando aqui, ó. Coisas aí pra você. Todos esses minérios que você pega agora é pra você, entendeu? Tá. E, e, e eu vou minerando pro outro lado. Pra pegar pra pegar mulheres. outro eu tiver acabando a minha outra superdilute doida, basicamente, cada um vai ficar com uma inteira, entendeu? Tudo bem, então. Tá bom, vamos separar. Pronto. Agora que a gente já tem aqui os periódicos, é simples. É só pegar, então, o diamante que a gente conseguiu, fazer um blocão, entendeu? Faz um blocão de diamante. Cadê o diamante? Um blocão de diamante. Tem ouro aqui também. Então a gente vai colocar o diamante aqui. Coloca dois períodos aqui dois ouro do lado, mas a gente vai precisar fazer estrela, né? Tem esse, tem esse negócio também. Então, a estrelinha vai ter que ter feito aqui. Coloca dois períodos aqui, o blocão de diamante aqui em cima e a obsidiana aqui embaixo e dois ouro aqui do lado. E pronto, temos uma outra drill. Enquanto isso, o Affer tá minerando ali para outro lado. O nosso combinado foi o que gente foi com que a gente Trocasse, de certa forma, é, isso daí, entendeu? O Afro usasse um pouquinho e eu usasse um pouquinho também para ninguém ficar sem nada, entendeu? Então, é isso que a gente tem que fazer Vamos ter que ficar aqui, ó, minerando para conseguir mais minérios E cada um ter os seus minérios suficientes para fazer o que eu entender O problema é que a gente não tem mais tocha, né? As tochas nossas foram usadas E eu acho que o único jeito da gente conseguir mais tocha É vindo aqui fazendo isso daqui que eu tô falando Que eu tô fazendo, ó Quebrando tudo Só que daí é bem chato, né? Eu poderia também subir lá em cima para pegar madeira, mas também vai demorar Mas beleza, eu, eu não tenho muito mais o que fazer, eu só preciso mesmo Este que, é que é o minério que tá faltando aqui pro meu kit, entendeu? Pro meu kit, ametiste é o que tá faltando Sacou? Por quê? Porque o ametiste, ele é o minério que dá força, então Se a gente tiver, ó, haste, que bate rápido é, Velocidade, que corre rápido, e força que, que dá força, né? Entendeu? Que tipo, regaça a pessoa. A gente não precisa mais de nada. Então, mano, é isso que a gente precisa. A gente precisa de todos esses negócios aí para fazer. Então só tá faltando mesmo o ametiste pra gente completar o nosso set. E, e tá bem complicado de encontrar o Será que é esse aqui? Não é. Na verdade eu já tinha, velho. Eu já tenho aqui o ametiste. Eu já tenho ametiste. Eu acho que eu já tenho tudo que eu preciso para minerar. Eu só vou continuar aqui mesmo. Porque eu quero ver o que, o que vai vir pra gente aqui, né? Porque, querendo ou não, a gente precisa... Minerar pra, pra, pra ter certeza que, que a gente não tá pegando nada É sempre bom ter a mais, entendeu? Ai, meu Deus, ferrou Ferrou, ferrou Lava aqui É complicado, entendeu? Então acho que eu já vou cavando aqui pra esse lado aqui Porque aquele lado ali já tá, já tá zoado é, Deixa eu ver o que vem para cá Mais ouro pra nós Ouro é bom porque dá pra fazer é, Mais lava, velho Sério? Sério? Ferrou eu não, eu não posso mais vir pra cá Eu vou quebrar as tochas aqui então e ir pro outro lado aqui. Mas eu acho que a gente já tem tudo que a gente precisa para fazer o nosso set fusão ficar bonitão, entendeu? E a gente conseguir o máximo de coisas possíveis. Vamos ver, vamos, vamos dar uma olhada. É, eu acho que eu já tenho. Caramba, o que eu fiz? Eu pulei. Eu acho que eu já tenho tudo. Vamos, vamos dar uma olhada. Hum, deixa eu ver um baú aqui de item. Ametiste. Dá pra gente fazer uma calça de ametiste. Que dá força. Peitoral de Termline, que dá regeneração. Então, ó, temos a calça e o peitoral. Topaz dá pra fazer o capacete E periode a gente já tem a bota Então praticamente a gente já tem tudo que a gente precisa para fazer Eu só preciso fazer a combinação ideal aqui vamos, vamos ver se tem como já fazer a combinação, ó Vamos lá Nossa, tomara que eu não erre, mano Calça, diametiste, beleza Vamos ver se vai adicionar força Adicionou força Peitoral de timeline, Peitoral gasta um pouquinho mais, então é um pouco mais chato Mas pelo menos a gente já tem tudo aqui, ó Peitoral de timeline, Vamos ver se... Eu acho que regeneração já tá dando eu teria que apanhar um pouco para testar, entendeu? Então vai ser meio complicado. E para finalizar, topaz, que é a velocidade, a gente coloca aqui topaz no capacete. Só que também temos um Safiri, né? Que Safiri é, é o é a absorção. Então é muito bom a gente conseguir mais duas Safiris, três Safiris, para fazer um capacete de absorção. Então acho que só vai faltar isso. Só vai faltar isso para a gente completar tudo. Fazer então. É um capacete de, de Safiri pra gente ter absorção e brigar na hora e quiser trocar assim o capacete, a gente troca e pega um capacete de Safiri para ter absorção. Porque a gente já tem speed, ó, já tem tudo, mano. Já tem tudo que a gente precisa, entendeu? Então, basicamente, é só isso mesmo. Eu, eu só vou precisar de Safiri. safira vai ser o ideal. E também, se eu conseguisse mais diamante para fazer outra Super Dylan dessa, seria bom. Ou não, porque, querendo ou não, como a gente já tem tudo que a gente precisa, não tem muito o que fazer. Lembrando que a gente só vai ter um dia de PVP. Entendeu? então E morreu, sai fora. Então, eu acho que a gente não tem muito o que fazer. A gente já tá com a armadura completa. A gente já tem todo o nosso set completo. Já dá pra fazer tudo que a gente precisa. Mano, eu acho que acabou. Eu acho que não tem nada. Eu só preciso mesmo de Safiri. E depois eu posso doar esse, essa, essa Super Drew aqui pro Arthur conseguir os itens dele. E eu também preciso pegar a mesa de encantamento pra ir lá ajudar o João. Porque eu combinei que, que ia ajudar o João, entendeu? É mais ou menos isso que eu vou fazer. Então, deixa eu só achar um lado aqui pra eu minerar. Acho que pode ser esse daqui mesmo, aqui. Que eu, é um lado que eu não fui ainda, né? Então vai ser esse daqui, ó. Vou minerar para cá e ver se eu encontro alguma safira aqui pra gente fazer o nosso capacete de safira. Depois que fizer o capacete de safira, velho, fechou. Já posso sair daqui e fazer minhas próximas estratégias para ganhar esse negócio. Podemos ir pro Nether, podemos fazer poção, podemos fazer um monte de coisa ainda, gente. Dá tempo de fazer muita coisa porque a gente conseguiu muito rápido tudo isso daqui, entendeu? Então olha que beleza, olha que beleza. Vamos, vamos só conseguir um capacete de Safiri. Safiri, apareça, por favor. Apareça, porque eu tô precisando de você. para eu sair daqui, eu não aguento mais ficar debaixo dessa caverna, gente, sério. Eu não aguento mais ficar debaixo dessa caverna. Eu quero, eu quero sair daqui. Hum, ferrou porque tem os negócios ali, eu odeio. Opa! Ametiste, mais ametiste, então. É bom. Eu tenho que ver também se a, minha, se a minha regeneração tá funcionando, né? Tem esse detalhe também. A gente não sabe se a minha regeneração tá funcionando. Porque eu não testei ela ainda. Eu tenho que testar ela apanhando. Eu vou conversar com o afi Deixa eu ver, Ametiste, Ametiste. Verdade. Eu vou conversar com o para pra ver se ele tem. Hum, deu merda. Deu merda aqui? Deu merda aqui. Vou ter que fechar. Eu vou conversar com o para pra ver se ele tem essa Fire. Porque se tiver essa Fire, eu já dou aqui a drill pra ele. E aí eu já posso subir e fazer minhas coisas lá pra cima. E aí, afi Gostou do meu look? Tá lindo, menino. Parece aqueles restarts, sabe? Aqueles tá. carinha que tem a calça colorida. Eu só preciso de uma coisa, Afro. Eu preciso de... de... safiri. Você tem safira aí? Então, Edu, eu até tenho, mas só tenho duas. Tá sobrando diamante aí pra você é, pra você me dar? Tem quatro só. Por quê? O que, que você precisa? o que eu tenho? Nossa, cuidado certinho. Eu tenho cinco desse e tenho onze peridote. Mas Dá acho que não vai precisar, outro. porque eu não preciso mais disso. Se você me der a safiri que, que tem aí, talvez eu não precise mais. Ó, tem duas aqui, mano. Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que algum desses daqui é de fogo, então eu vou precisar ir pro Nether. Então deixa eu ver aqui, qual que dá resistência a fogo? Hum, esse aqui. Também eu vou precisar de Cris Citrine também, se você tiver. Quantos? Hum, quantos você tiver? Ah, tudo? Tem o 15. Ah, é, dá pra mim, porque eu tenho que ir no Nether. Depois você vai conseguir bastante mesmo? Ah, você vai, vai me dar essa drill que tá com você? Mano, está semi-nova. Olha aí, olha aí. Cadê? Nossa, que dá pra minerar o mundo todo Minecraft. É, é, eu acho que a gente não vai precisar mais disso. Vai ficar algumas coisinhas aqui. Eu só peço que você não roube meus baús, porque eu vou voltar aqui pra pegar pedra, essas coisas assim, que, que, vai, que vai ser muito útil. Ou melhor, me presta aqui rapidão, só pra me fazer uma escada, mano, porque, sério, ninguém merece ficar subindo esse negócio aqui, tipo, é. de, de AP, né? Tipo, Deixa daqui... eu ver aqui sua, sua armadura. Porque provavelmente essa armadura que você tá usando é uma combinação muito boa, sabe? Por que você quer ver minha armadura? Porque a combinação que você tá usando é a melhor que tem, então também vou usar. Você tá copiando, hein? Tá que bom, hein? Tem que quebar. Ué, se você tá usando, você sabe o que você tá fazendo. Eu eu tenho 14 emetixes, sabia? 14 metiches. Então, não precisa de tanto, entendeu? É só para poder fazer, tipo, algumas partes da armadura, né? Aham, uhum, deixa eu só subir aqui pra cá. Tá meio complicado aqui de fazer essa escadinha. Mano, fala assim, faz uma escadinha pra mim. De, com pedra, entendeu? E vai, vai completando aqui, por favor. Como assim? Escadinha, escada com pedra, sabe? Escada mesmo? Hum, uns lá, ah, entendi Degrauzão, degrauzão E eu vou precisar ir pro Nether, mano eu Vou precisar ir pro Nether, conseguir, tipo, fazer poção e tal Porque, querendo ou não, aumenta o poder da força da Amethyst Não sei se você sabe mas Não, é... Força sempre aumenta, né? Então, mas aumenta mais ainda, tipo A Amethyst já dá força 2, entendeu? Então, querendo ou não, a gente não... Na teoria, a gente não precisa, entendeu? Mas dá mais força ainda, na real Aham uhum. Faz aí, faz aí a escada aí, porque a gente tô precisando já Tô tentando colocar Coloca aí, coloca aí Enquanto isso, eu vou quebrando aqui em cima porque daí a gente já tá subindo num pique. Num pique só, entendeu? Sim, sim. Tá, eu acho que é só isso. Não, é melhor você colocar bloco mesmo pra fazer a escada completa. Porque daí a gente sobe mais rápido. Hum, assim tá ruim? É, se você tiver assim pra fazer bloco, entendeu? coloca já na, na, no primeiro degrau já. Por exemplo, aqui. Aqui você coloca um bloco aqui, assim, ó. Pode já subir, entendeu? Hum, saquei. Pra tipo, ir mais rápido, porque daí querendo, querendo ou não, a gente sobe mais rápido. Porque a gente precisa. Tá. É meio trabalhoso, mas estamos mas, mas colocando aqui mais cara que vai ajudar nós dois a subir mais rápido. Sim, sim. Só, só, só faz isso, não rouba o meu baú. Não, não vou roubar, tá louco? Tranquilo, tranquilo. Então, deixa eu só colocar aqui mais um pouquinho. Edu, eu, eu fosse qualquer outra pessoa, até poderia roubar. Agora, não é muito legal ser seu inimigo, sabe? Por que, cara? Ah, quando você pega a raiva da pessoa, é, dá uns, uns probleminhas, não é muito legal. Eu vou atrás, né? E tipo, você ia fazer time com todo mundo que tá na série só pra poder me matar. <laughs> É, eu sou um pouco assim mesmo. Um pouquinho só, né? De leve, nem dá pra perceber. Não, não, eu sou um pouco, pouca coisa. Nossa, mano, isso aqui é o infinito que a gente tá subindo? É que eu desci pra Bedrock, né, amigo? Então, tipo, deve ter. Deve ter trocentos mil blocos que a gente tá precisando subir aqui. Nossa senhora, mas demora, hein? Né? É isso que eu tô vendo, mano. Jesus amado. Poderia ter feito uma escadinha, né? Ah, mas eu ia fazer escadinha assim, sem picareta, não tinha nem tanto ferro. Tomara que a gente não esteja subindo uma montanha, velho. Nossa, eu vou ficar muito triste, sério. Tem isso também, né? Sim, a gente pode estar subindo uma montanha. Mas eu acho que não. Eu não tinha visto nenhuma montanha perto de onde você estava. É, não tinha nenhuma montanha do lado. Hum. Mano, mas tá muito demorado, sério. Eu acho que se você cavar pra cima aqui, a gente já vai começar a ver a superfície. Será? Deixa eu ver. Mano, eu vou... Eu te, te juro que eu vou... Desistir, sério. Já acabou toda a minha escadinha, Edu. Pra você tem ideia? Não, não, não. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar madeira ali, mano. E fazer uma escadinha de madeira. É melhor, sério, porque aqui tá tenso. Já... Ah, você já, já achou a saída? Não, eu tô tipo quebrando tudo e não tem saída. Meu pai amado, era melhor ter feito ali mesmo, onde ah. tava a sua, a sua casa lá. Achei, achei, achei. Achei, achei, achei. achei. Tô quebrando. Sai, esqueleto. Ai! Nossa senhora, um creeper caiu dentro do de um buraco comigo. Ixi, mas só que você tá forte, relaxa. Ah, não, mas não tanto. Aqui, achei. Ó, Ai, a regeneração tá funcionando, eu queria testar, ainda Vem que eu caí aqui que já, já tô testando. Tá, tá perfeito, tá perfeito, ó, já, já, tenho, já tenho tudo aqui pra, pra te dar, ó. Beleza, agora eu vou poder minerar rapidão. Vai, vai poder minerar. Tranquilex, tranquilex, vou quebrar aqui só o teto aqui pra gente não bater a cabeça. Mar subir. E olha aqui, ó, pra você, tá semi-nova. Obrigado. Não vou nem usar direito. Agora eu vou partir para os meus próximos objetivos. E olha aqui como que eu subo a escada, ó. Se liga. Tchau, Edu. Uuuh. Nossa, é o Flash. <laughs> Mas eu preciso pegar meus, meus Iron aqui, minhas coisas. Sua coisa armadura aqui. tem o quê, Edu? Só pra saber assim. Minha armadura, amigo, tem Speed, Haste, Força e Regeneração. É Ametiste, Peridote, Thermaline e Topaz. Tá, tô deixando minhas coisas aqui. Tomara que você É não mesmo? Pegue, confere, tá? confere, confere o que eu falei. Tomara que você não pegue, tá? Tá bom? Muito obrigado. Não, não vou aí, roubar então. nada não. Nossa, tem maçã no capiroto. A sua compreensão, muito obrigado. Tomara que você não fique desói, gordo. E não pegue minhas coisas. E, e... Não, ou eu gordo eu até vou ficar, mas não vou pegar não, relaxa. Tá, tá, tranquilo. Deixa eu só pegar aqui meus O que tem aqui, tá tudo aqui. Tô tem voltando. madeira aí, Edu? Tem madeira? Não tem, mano. Vai ter que subir pra pegar, junto comigo. Tá, eu vou subir então, porque tá tenso, tô sem tocha. Mas eu vou descer depois ali pra minerar. Nossa, esqueci de colocar a escadinha aqui, ó. Sem querer. Tá, tô subindo, amigo. Tchau. Peraí, você não falou que tinha escada. Eu vou fazer escadinha de madeira, filho. Eu pensei que você já tinha colocado ela. Eu não já, tenho já... ainda, tem que quebrar a árvore, né? Você é, pode. Então... Você pode vir aqui. É, tô indo, né? Do mesmo jeito que você foi. Tá, vou fazer escadinha e. E, e gente, eu vou continuar aqui com as minhas, com as minhas estratégias. E vamos que vamos.